Foi dada largada para o feriado, mas nem por isso as rodovias precisam virar pistas de corrida, ainda mais na chuva. A pista está suja, ela está escorregadia em função da sujeira acumulada com o passar do tempo seco. Então, essas primeiras chuvas não têm a capacidade de deixar a pista limpa. O que, que o motorista tem que fazer? Choveu, pista está molhada, diminua a velocidade. Se ela permite, por exemplo, 110, ande numa velocidade de segurança, 70, 80. A infração mais cometida é o excesso de velocidade, tanto que sempre tem flagrantes como esse. O balanço do último feriado foi de 5 acidentes com 7 feridos e 2.067 multas. Só por falta de cinto de segurança foram 121. E uma pessoa sem cinto no carro pode fazer um estrago terrível. Uma pessoa só que deixar de usar o cinto, e é muito comum nessa época do ano, assédio de pista, tombamento e capotamento, essa pessoa solta poderá provocar lesões graves nas que estão usando o cinto, até mesmo morte. A dica da Polícia Rodoviária Federal é que a viagem só comece quando o motorista conheça bem o roteiro. Depois disso, que não deixe de lado também para levar o carro para poder fazer um check-up. Isso inclui pneus e até mesmo aquelas coisas que nem sempre tem atenção, como os limpadores de para-brisa. É muito importante, no caso, para você ter a visibilidade. Se a paleta estiver com ressecada, você não vai limpar o para-brisa da forma correta. Então, isso já é uma dificuldade, isso é questão de segurança.